Fala, galerinha do canal, tudo bem com vocês? Ai, Cronos, tu machuca demais, tu é muito trambolhudo, cara. Para de morder, para de morder, para de morder, para. Pesado. Que é, Cronos? Galerinha, vim mostrar pra vocês. Estômago! Ah, não! Ah, não! Não para, né? Peguei! Ah, peguei pela coleira agora! Agora não consegue mais morder, né? Agora vai morder. Para. Deu? Boa, Baião. E foi. E os Zeus lá, gente. Uma coisa muito legal, os Zeus. Ele faz. O Zeus faz uma chupeta pra ele ficar como se fosse mamando na mãe dele. Ele faz com os panos de chão e fica mastigando com o cantinho da boca. E o seu Cronos chato fica fazendo isso. Vocês vão rasgar o último pano de choque. Eu quero mostrar para vocês o Cronos. Cronos, não consegui pegar. O Cronos teve um probleminha nos testículos, teve um machucadinho e as moscas colocaram berne, mas já foi tratado. Quero mostrar pra vocês como é que ficou. Ah, o Cronos, pai, não me morre. Vem cá. Deitei. Deita. Vou mostrar. Deita aí. Aqui, gente, ó. Agora já tá bom. Isso aqui tava um buraco aberto, ó. E agora já tá cicatrizando bem. Tá sequinho já. Né, Cronos? Então. Vem cá, pai. Você tá bem? Ah, que coisinha. O Zejo. O Zejo. É um tanque. É um tanque esse cachorro. É, gente. Pai, tem cachorro. Ah, que coisa mais bonita. Barrigudo. O que tu tá olhando lá? O que nós estamos olhando? O que tu viu? Aonde, Zeus? O que tu viu, Zeus? O que tu viu? Fala pro pai, o que tu viu? Ai, que coisa. Tu quer cosquinha nas costas, né? Ai, como ele gosta de cosquinha nas costas. O Zejo. Meu bichão. Passar de dar uma volta, né, gente? Nós vamos dar uma volta, né, gente? Vamos passar de carro. Então, galera. Isso aí, mais um videozinho pra mostrar pra vocês aí como é que
o que tinha acontecido com o Crohn. Uma curiosidade para vocês. Tratei com uma injeção anti-inflamatória, penicilina e pomada chamada unguento. Clássico. Quem conhece unguento conhece. Então, se tiver problemas parecidos, aí uma dica para resolver. Qualquer agropecuária de boa qualidade tem unguento e é tiro e queda. Passou, curou. Então, inscreve no canal, tipo assim, deixa o like. Tamo junto, galerinha. É nóis.